Sommer com os Titãs. Foi no dia 19 de maio, em Espera Feliz, Minas Gerais. Para quem conheceu o Marcelo, não só como artista, brilhante profissional, jornalista, conhecia a gastronomia, conhecia o esporte, um homem muito sensível, um cara tremendo amigo, a saudade e a homenagem de toda a galera do Domingão, de Branco Melo, Charles Gavin, o nosso Nando Reis, Paulo Miklos, Sérgio Brito, Tony Belotto, e vão sentir muita, mas muita saudade do grande amigo Marcelo Frober. Olá, como é que vai, gente? Olha o Marcelão. Tudo bem? Aproveita bastante a estadia. Obrigado. Espero que vocês gostem. Obrigado. A chegada deles. Esse bom humor é uma característica dos Titãs. Valeu. Olá. E aí? Tudo bem? Fala, beleza. Boa noite. Oi, oi. Isso, eu tô filmando, mas depois... Atendendo aos fãs. Vou ficar à vontade, valeu. Dá tempo. Sempre esse sorriso, Marcelão, ela sempre assim. Isso. Legal, legal, legal. Isso. Show. Para você que é razoavelmente inteligente, está percebendo que são imagens feitas por um cinegrafista amador que nos enviou, esse cinegrafista que nos enviou para nós essas imagens. O último show dos Titãs, com o Marcelo Frommer, na cidade Espera Feliz, Minas Gerais, 19 de maio. Olha o Marcelão aí. Compositor de melhor categoria, grande músico, uma figura humana, mil estrelas. Daqui a pouquinho, o Fantástico do Domingão da Globo. Bom lembrar que os órgãos, a família, tomou essa providência rapidamente, doando os órgãos para 5 pessoas, os órgãos do Marcelo Frommer. Tremendo músico, compositor de vários sucessos do Titãs, muito querido no meio esportivo, jogadores, jornalistas, sempre adoravam o nosso Marcelo Frommer. Como crítico de gastronomia, conseguiu muito respeito em São Paulo e principalmente um jeito diferente de escrever. Uma maneira diferente de abordar o assunto. Aí com o Paulo, o Nando. Com essas imagens, a saudade e a homenagem de toda a galera do Domingão a Marcelo Frommer. E os